hoje já um dia muito diversificado. Comecei com muita gente em Alveiades de manhã, demos uma volta para o mercado e pudemos ouvir as pessoas. Muito um apelo ao trabalho, que se trabalhe, que se trabalhe, que eles trabalhem, os que lá estavam a trabalhar, e muito alguma angústia e preocupação em relação ao estado do país. E depois podemos passar por uma empresa em Alveiades de fábrica de retalhostagem de pneus e perceber que em muitas áreas, em muitos setores, pode haver exportações e que ele era um bom exemplo dessas exportações que estão neste momento a crescer. E também uma grande preocupação com a parte social. Visitámos em Maçãs de Dona Maria um lar onde se percebia e se vivia um excelente ambiente, e um bom carinho aos idosos, com projetos de expansão. No lar em Maçãs de Dona Maria, mais uma vez ouvimos a queixa em relação à recente alteração no que respeita ao IVA social. Foi matéria em que o CDS muito se bateu no Orçamento de Estado passado. Não faz sentido estas instituições absolutamente fundamentais do setor social, as IPSS, até agora isentas de IVA, terem que pagar esse IVA, quando no fundo têm um contributo decisivo para equipamentos, para crianças, para idosos, na área da saúde, que de outra forma não conseguiremos ter. E aqui em Ancião, pudemos ver um exemplo de uma Câmara muito ativa, muito preocupada em poder captar investimento e dar condições de trabalho para que empresas se possam fixar, e isso vai acontecendo. É uma aposta e é um grande desafio para as zonas mais interiores do país. E hoje, esta tarde, para além de visitar o Hospital da Fundação de Nossa Senhora da Guia, aqui no Avelar, visitámos também o lar e uma creche. Creche e Jardim de Infância. E mais uma vez ouvimos aquilo que se ouve pelo país inteiro, que está nos números: o problema da progressiva baixa de natalidade. As crianças que não vão nascendo no nosso país e que vão tornando todas estas populações mais pobres de gente, mais pobres de futuro. Esta é uma realidade para a qual o CDS tem vindo a alertar há muito tempo e é um tema que nós não deixaremos de pôr sempre em cima da mesa. Passa por muitos aspectos, mas passa também ter todo um ambiente político mais favorável às famílias e, em particular, às famílias com crianças. Isto tem muitos domínios, nós os focaremos sempre.